get underrated everywhere I've been. Can you wiggle wiggle for the B-O-double-G again? E o bem alto não tá chegando lá. Yes!
Come on, come on.
Foca na bola, foca no jogo. Não, olha aí. Olha aí. Foca no jogo. Já tá? Já tá, já tá, já tá. Equipa, bora! Já tá, já tá, já tá. Chuta, chuta! Ô, Jô! Ué!
Rodrigo, frente não. Fica lá!
Tá atrás, tá atrás, não é outra vez. É de um, dois, dois, é. Pode. Mola já tá lá. Se tem mais uma, não vai descer. Não vai descer lá com uma. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, Thank you.
Marca, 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 marca,